Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei o horário que vocês vão estar assistindo, mas eu espero que vocês estejam bem. Bem-vindos a mais um Arte com Dobradura e Craft. Hoje nós iremos fazer fogueira. Vamos botar fogo no negócio. Vamos lá? Sabe aqueles panfleto ou carta que chega de propaganda ou jornal, material que você tiver em casa. Então eu vou fazer canudinhos utilizando uma cola e esses encartes, o que você tiver em casa, tá? A ideia é fazer com material reciclado. Mas você pode fazer com papel pardo, se você quiser um trabalho mais uniforme, mais... Eu normalmente dobro um pedaço, ó, para ele ficar mais firminho na hora que você dobra, tá? Vamos fazer um rolinho. Milagre da multiplicação. Brincadeiras à parte, eu já deixei secar, tá? Eu fiz vários rolinhos. Então, eu vou começar... Vocês podem ver que é de propaganda de mercado. Eu medi e cortei 15 centímetros para que todos os canudinhos fiquem do mesmo tamanho. Em seguida, passei cola na pontinha para fazer os andares, sobrepondo um de um lado primeiro e depois do outro. Cada andar eu esperava um pouquinho para secar, colocando a cola na ponta sempre e tomando cuidado para ficar na mesma posição, porque como eu quero utilizar para incenso ou vela aromática, eu vou precisar que a fileira fique bem retinha. Bom, gente, já secou e para finalizar eu peguei uma caixinha de suco para colocar a velinha dentro. Aqui tem 21,5, aí tem uma dobra de 2 centímetros e uma dobra de 1 centímetro. Desse lado, mesma coisa, 2 centímetros, 1 centímetro para fazer aqui. O comprimento eu podia ter deixado um pouquinho maior, mas eu deixei com 16. Ele podia ter 16,5 ou 17, ficaria um pouquinho melhor, tá? Para esse tamanho aqui que eu fiz de base. Então, aqui eu já dobrei, tá? Pra quê? Ó, pra encaixar, fazer de fundo, tá? Então, vamos encaixar o fundo. Primeiro aqui, ó. Tá vendo? Nesse último. E desse lado. No último vagãozinho. Deu certo. Ajuste as laterais. Até encaixar bem. Por quê? Vai fazer o fundinho, ó. Tá? Feito o fundinho,
Você pode pintar, você pode decorar, você pode fazer de várias formas. Eu vou deixar esse aqui cru, só para vocês terem um modelinho, tá? Então, aqui, as hastes podem ser utilizado palito de sorvete ou qualquer outro tipo de palito, mas eu preferi fazer canudinhos com resto de carta e jornal, tá? Ou folha de supermercado. Eu vou pegar uma vela pequena, vou pôr bem no centro. Vamos botar fogo no negócio. Dá pra ver? Essa aqui é uma fogueirinha decorativa. Existe aquelas lâmpadas, aquelas velhinhas de LED, que daí você pode deixar para as crianças manusearem. Mas essa daqui peça só pro adulto acender, tá? Aqui vocês podem decorar da forma que vocês acharem melhor, com fita, com outras cores. Agora, para criança, você até pode colocar um papel celofane ou para imitar o foguinho. Faça vermelho e amarelo. Aí fica bem bonitinho também, tá? Para mim, vai ser para colocar na minha janela, porque eu gosto de colocar um aroma, ou às vezes eu coloco até um incenso. O incenso também dá certo. Se você preferir um incenso, eu coloquei o meu na própria base da vela, ou você pode pôr uma basezinha. Aí, a sujeirinha do incenso vai cair nessa parte de meio alumínio da caixinha e também não vai fazer mal. Você pode deixar na sua janela e aromatizar a sua casa, tá? São algumas ideias que para você fazer sua fogueirinha dentro de casa de uma maneira segura. Ou pelo menos a gente tenta, né? Quem tem criança, deixa um pouquinho mais alto para que os pequenos não se machuquem, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da ideia. Beijo no coração, pessoal de artes. Beijão. Marlene, Sandrinha, Elisa e todo o grupinho. Deixem nos comentários o que vocês estão achando da série Festa Junina. Deixe o seu like, se inscreva no nosso canal. E até a próxima semana. Tchau, tchau!